Quando são 18 horas e 30 minutos, começa Estrela 2, Menino de Mazela. Todo mundo chuta a bola antes da direita. Botou essa bola na área. Botou o zagueiro. Jean. Esse baixinho gosta de chutar, hein? Meredima fez todas as mexidas possíveis. Falta lá na lateral esquerda, a favor do time da Merê. 2-0 Estrela. Bateu essa bola na área, cortou o zagueiro. Bateu pela linha de fundo. Ele gosta de arriscar o camisa 30. Na meia esquerda, a favor do time da Merê. Tá autorizado. Bateu pela linha de fundo. Namorou fazendo o pantinho dele. Vai quebrar, quebrou. Disputou na cabeça ali, ó. Bateu, defendeu o João. 44, falta. Atropelou. Acabou, boa bola de calcanhar, bateu dali, ó. O emocional dos caras. Bola no pé do Peta, já foi desarmado. Bateu! Pegar os caras estão nervosos, entendeu? O time da Merendima é um time muito experiente. Vai bater dali, bateu por baixo. Ele sempre arrisca a camisa 30. Vai mais. Desarmado, tá valendo isso tudo, falta. Tava em cima do lance e marcou. Bateu essa bola, defendeu o João. Pegou o rebote e bateu xoxo na bola. Bola do Estrela. O nome disso aí é leitura do jogo. Ó, olha o que eu tô te falando, ó. Cortou. Essa bola passa. Vai. Passou o pé sobre a bola de novo. Desarmado. Ficou o lance. Tocou pra trás, dominou. E jogou todo mundo na frente da bola. Thiago. Defendeu o Caramuru. Fez embaixadinha, levou o pé esquerdo, vai mais. Tá mais comigo, Peta. Tomou na tabela. Que beleza, fez um problema danado. Defendeu o Caramuru. Eu torço pro Firma. Olha o perigo. Bateu! Bola pra fora! Bola no pé do Peta. Nada disso, lamentável. A 22, camisa 14, canhoto, passa o pé sobre a bola várias vezes. Peta. Ih, desarmado, recuperou Peta. Thiago.
Pegada muito forte do time do Estrela. Vai mais, bateu! Bola saiu lá na lateral. Bateu mascado. Não, foi pela linha de fundo. Deu João, já ligou rápido. Passou pelo primeiro, é o Pedro que tá com a bola. Botou lá no fundo. Desarmado. Passou pelo segundo. Opa! Falta. Ih! Ganhou. Vai mais. Recuperou, hein? Recuperou na hora. Soltou lá no João. Ficou aqui no lateral. Bateu! Defendeu, Caramuru, botou pela linha de fundo. Galera do Estrela, pode soltar os fogos. Enviou escanteio lá na ponta esquerda. Epa! Defendeu o Caramuru mais uma vez para conferir. Essa bola te interessa, hein? Essa bola é uma bola cheia de veneno. Caramuru não quis saber, botou pela linha de fundo. Então, a bola é o baixinho lá, camisa 30. Olha o contra-ataque agora, ó. Se tocar do outro lado é perigo, tinha dois. Peta, bateu na trave, é gol! Golão! Peta! Gol da Merê! Largou o Canudo no meio da rua, semelhante ao gol do Estrela, hein? Olha a pressão pra cima deles agora, já ganhou. Falta! O time da Merendinha é um time de muita personalidade. O empate mantém ele na liderança. Falta um golzinho. Quem está torcendo contra é o time de Trembado. Ele está torcendo contra a barbaridade. É uma pena esse jogo não ser ao vivo. Boa bola. Botando essa bola na área, passou muito. Pela linha de fundo, raspada de cabeça providencial, matou o goleiro João. Sorte da Pereira que essa bola foi fora. Ah, não, deixa isso quieto. Tá valendo, hein? Solta lá na lateral. Vai gastando tempo como pode. Bateu, bola pra fora. Adivinhou, hein? Olha, seu Luiz. Olha o perigo, ó. Tá valendo o botão absoluto. Vai dar na bicuda e travaram ele, ó. Travaram ele, não gostou muito não, hein? Chutou sola, modão.
bola é o Iago. Beta. Vai tocando a bola o time da Merê. Tem 5 minutos para empatar esse jogo, o time da Merê. Ih, perdeu. Vai mais. Olha o perigo. Dividiu. Dividiu o zagueirão com força. Boa bola. Aonde eu falo. Por favor, tá de olho no final. Então esquerdinha lá pra botar um salseiro no jogo. Pior praga de São Paulo do Damiano, só dava pra quem tinha cartão. Ó, botou a zaga, olha o perigo. Peta. Livre de porco. Boa bola. Time da Merê, o time valente, tentou o zagueirão. Galera aqui fora dizendo que tá pintando o novo líder, mas o jogo ainda não acabou. Falta a favor da Merê, tem 2 homens na barreira, esse time tem estrela. Atual campeão da Série B, tá fazendo história na Série A. Mas o outro é o estrela. Esse pode ter o outro é a estrela. É a estrela, aí. Quebraram minha tese. Segue o jogo, garotinho. Tá autorizado, bateu, defendeu o Caraburu. Quem tá na bola é o Pedro. Mãozada pra lá, mãozada pra cá. Virar do outro lado tem jogo. E sempre sobra pro Melequinha. Vai passar o pé sobre a bola, quer ver? Tocou no meio, é ele, gosta de chutar, olha o perigo. Rechaçou. João, quando terminou, Estrela 2, Perendiba 1. O novo líder agora é o Trem Bala, hein?